Salve galera, Douglas Pullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Green Soul. E galera, seja muito bem-vindo a mais uma gameplay aqui do canal, da nossa série aqui, beleza? Do zero. A gente vai completar aqui mais missões aqui dessas cartas aqui dos corvos, beleza? Então se você gosta do jogo aí, tá chegando no canal através desse vídeo, já se inscreva, seja muito bem-vindo. Marque também as notificações pra você não perder nenhuma novidade, tá bom? E deixa aí seu likezão no vídeo pra apoiar aí o conteúdo no canal, tá? Beleza? Então vamos ver aqui, já deixei uma carninha produzindo. Tem algumas missões aqui pra gente poder estar fazendo. Então vamos clicar aqui pra ver o que tá pedindo, beleza? Ó, caçador, prepare a carne frita. Então a gente já tô fazendo ali, precisa de 5. Mate servos, vá para uma mata de pinheiros. E aqui, ruínas do passado pra gente visitar a masmorra dos renegados. A gente vai lá também, primeiro vamos fazer isso daqui, ó. Vá para a mata de pinheiros e mate servos, prepare uma carne frita. Vamos lá para a mata de pinheiros então. Eu tô precisando justamente de madeira, tá galera? Eu tô com esse item aqui na mão, mas eu não queria estar utilizando ele. Vamos lá pegar alguns recursos. Beleza, vamos dar uma olhadinha aqui na mata de pinheiros. É aqui mesmo que a gente precisa ir, né? Não tem um outro local. Essa aqui é duas caveiras. Pinhal, vamos lá. Ó, tem outra aqui, cara. Deixa eu ver. Mata de pinheiros também. A energia é a mesma que a gente vai estar utilizando. Pera aí, aqui é 16. Vamos ver a diferença que tem de cada uma aqui, ó. Aqui é 15, beleza? Tem troféus, um baú, madeira, pedra e metal. E aqui também a mesma coisa. Então vamos utilizar essa mata de pinheiros aqui, tá ok? Vamos correndo pra cá. Você gostou do jogo? Sim, já variei também. Então vamos seguir aqui pra gente poder encontrar os recursos que tem aqui. Vale lembrar que tá de noite, tá? Tem que tomar cuidado pra o amaldiçoado lá não aparecer, né? Eu meio que esqueci o nome dele. Deixa eu colocar aqui, não dá pra gente ativar duas no mesmo... Ah, tá bloqueado, né? Pra falar a verdade, a gente tá com esse nível bloqueado. Cara, olha que legal, mano. Caraca, mano, muito louco. Já vamos pegar aqui, a gente já concluiu a missão, né? Deixa eu ver se aparece aqui. Ó, vá para a mata de pinheiros, mate servos. Beleza, vamos fazer eliminação aqui de alguns. É bom que eu já recolho alguns recursos também, só para leproso. Leproso não conta, vamos ver. Já foi, vou me retirar. Não vou me retirar. É, não conta, tá? Tem que ser aqueles servos ali mesmo então. Mas vamos fazer eliminação deles aqui. Lobo, lobo não quero. Eu tô precisando mesmo, é de madeira, beleza? Ó, tem um urso ali, mano. Pera aí. Leproso também não. Vamos tentar evitar todos esses inimigos aqui, só recolher o necessário, tá ok? Tô precisando de machadinha, mas eu não tenho. Vamos pegar essas coisas aqui. Tá, tudo que der pra eu poder tá pegando aqui de início, já vamos recolhendo pra gente poder tá saindo, mano. Porque eu tô sem recurso aqui no jogo, tá? Então a gente vem aqui no mapa, ó, sempre... vasculhando aqui por essas partes aqui pra ver se a gente encontra item interessante, beleza? Ali é o quê? Leproso também, não é de interesse meu. Fazer a eliminação dele agora. A não ser se for pra subir de nível, né? Mas eu não tô precisando disso agora também, não. Vamos lá. Primeiro eu acho que eu vou fabricar uma machadinha, mano. Vamos fabricar uma machadinha aqui. Certo? Que pede poucos itens. E a gente agora começa a craftar as árvores e tudo mais, ó. Pegar essa pedreira aqui também. Galera, o esquema do jogo aqui eu acho muito louco, viu? Eu pretendo trazer bastante vídeos aí, lives, tudo vai depender aí de vocês. Se eu ver que a galera tá curtindo, eu trago conteúdo pro canal, tá bom? Beleza. Oh, coisa boa, mano. E live desse jogo aqui parece que é interessante, né? Eu só tenho que ver esse esquema aí de energia, né? Porque aí a gente vai ter que ficar farmando em um local só. Sem ir pra muito local, né? Sempre tem as propagandas pra gente estar assistindo também, mas é meio chatinho, né? De ficar assistindo essas propagandas aí. Beleza? Já subiu? Caraca, mano, foi engraçado o jeito que o lobinho caiu ali, mano. Ele meio que... eu não vi se tinha um barulho. Devia ter um barulho assim, né, mano? Tipo... Já era, vamos coletar tudo aqui. Opa, lobinho que tu dropou. Carne, perfeito, carne. Só que dá pra gente poder tá o minério de cobre, né? Deixa eu dar uma olhada, que a gente vai precisar disso daqui também. Caraca, que interessante. Minério 3, minério de cobre, perfeito, galera. Perfeito mesmo. É preciso comer algo, mas já, cara, já tá com fome. Vamos recolher todos esses itens aqui. Depois a gente vai lá na masmorra. Lá é bem pancada, pelo que eu vejo, viu? Deixa eu já fazer uma outra arma aqui, ó. Este daqui. O poretinho. Beleza? Ó, já conseguimos minério de cobre ali, muito bom. E
Eu vou... Tá com fome? Caraca, mano. Isso aqui não enche muita vida dele não, viu? Beleza, vamos lá, que ele está chegando aqui. Leproso. Não tem problema. Recebo o quê? Ih, rapaz, não morreu não. Agora morre. Oxê, agora morre. Vamos continuar aqui pegando as coisas, beleza? Mano, o esquema do jogo eu acho da hora, mano. O cenário e tudo mais, beleza? Beleza, deixa eu dar uma olhada aqui. Não, não, aqui é os créditos. Aqui a gente não concluiu nada, tá? Só visite a Mata de Pinheiros, prepare carne frita, mate servos. Esses servos eu ainda não sei onde encontrar eles, tá? A gente vai ver aqui. Deixa eu ver se clicando no mapa mostra onde que encontra. Ah, é servos? Ih, rapaz, eu tô dando. Eu posso sentir seu cheiro? Ah, eu também posso. Tá fedendo pra caramba, mano. É os servos, né, mano? Ih, rapaz, me viu. É os animais. Beleza, esses aqui a gente acabou fazendo a eliminação deles. Cadê os servos? Ó, tem um baú ali também. Vamos lá. Oh, caramba, se agacha aí, mano. Vai amaldiçoado. Recebo que é seu, maluco, ó. Tá pensando o quê, mano? Corre, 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 corre. Beleza, bate. Peraí, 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 peraí. Opa! Já era você, mano. E nós tá peladão aqui, cara. Tipo, no meio do perigo ali. É, garoto, nós tá como? Vou encher aqui um pouco a vida. Come tudo isso daqui. Bom que enche. Perfeito. Boa. Agora vamos explorar aqui esse baúzinho aqui. Perfeito. Bullet. E olha aí, a gente já conseguiu uma carta aqui. Vamos ler. Perfeito. Já lemos mais um pergaminho. E vamos recolher o restante dos itens que tem aqui. Beleza? Ó, já encheu. Isso aqui eu vou deixar para trás. Eu vou utilizar só o que eu tô precisando aqui no momento. Mano. Como eu tô precisando. A gente precisa colocar carne lá, né? Tá pega. Agora vamos ver o que a gente vai ter que tá deixando aqui pra trás. Mano, é. Isso aqui é garrafa vazio, frasco vazio. Eita, pega! Tu viu, leproso? Já era, perfeito. Já tá vindo outro ali, cara. É o quê que tá vindo? Ah, é um boot, mano. Caraca, mano, ele é forte, velho. Correu, não corre não, mano. Ah, agora você vai correr. Não, que isso? Ih, caramba. Agora atrair foi o. Foi os zumbis aqui, mano. Os monstros. Caraca. Pronto, já era. Deixa eu utilizar aqui um recurso de cura. Caramba, o boot me veio e correu. Aí não dá, mano. Não vou me retirar, não. Tá doido? Caraca, mano, vamos comer isso aqui. Bom que enche a nossa barra de XP. O boot correu. Ah, não. A gente pegou todos os itens que tinha aqui, né? Beleza, deixa essa corda aí que provavelmente vou deixar para trás. Vamos recolher isso aqui agora. Que será que aquele boot tinha no inventário dele, viu, mano? Caramba, só me fez usar uma atadura à toa. Ó, tem mais inimigos ali. Vamos fazer o seguinte, deixa eu chamar ele pra cá. Vem cá. Deixa eu levantar. É logo um lobo, mano. Tomar cuidado que a minha energia aqui tá pouca. Beleza. Vamos tentar chamar a atenção ali, ó. Vamos pegar ele na maciota. Pera aí. Tomara que o outro não veja a gente, cara. Beleza, perfeito. Vamos pegar aqui os itens. Mano, mesmo sendo uma área, tipo... Fácil. Os inimigos aqui, quando se eles vierem bastante, como a gente tá sem nada, sem roupa, levar tudo, perfeito. Mano, eu vou deixar isso daqui. Sementes de alho, poró, por enquanto eu vou deixar para trás. Beleza? É, galera, vamos já fazer. Caramba, mano, o bichinho tá bem ali, mano, no meio do. Eu vou ter que fazer a eliminação dos monstros, porque o servo tá bem no. Pronto, já era. Essa semente esporó é fácil de achar. Quer ver que ele vai correr? Carambola, mano. Ele ficou bem no meio ali, mano. Ó, eu vou atacar ele e vou vir pra cá. Ó, chamei a atenção, foi de outro, cara. Toma. Receba, urso do mal. Pronto, já era. Agora tem um leproso ali. Mano, vou ter que usar essa atadura. Minha última. Não vai, mano. Na mão mesmo, no soco. Perfeito. Vamos colocar isso aqui agora. Show de bola, show de bola, show de bola.
Vamos levar tudo. Quer ver que o bichinho foi se esconder lá atrás dos outros? Olha lá, olha lá, eu tô falando. Ah, mas rapaz, eu vou ter que fazer a eliminação dos monstros tudo aqui, galera, por causa desse enjoado. Toma, vai ser só uma também. Agora eu tô com a arma forte. Vamos ver pra onde você vai correr. Vamos ver pra onde você vai correr, não tem mais monstro aqui. Já era, recebo que é seu, gratuito, não paga. Beleza, vamos pegar tudo isso daqui e vou ter que voltar lá pra base, mano. Eu não vou nem ver o que o outro dropou ali. Beleza, cadê o outro servo? A gente precisa... Mano, eu não vou nem matar ele, vou matar ele e vou embora. Vou pegar as coisas dele não, pronto. Foram dois, né, que a gente fez a eliminação. O terceiro aqui. Caraca, ele tá vindo muito rápido, mano. Três, perfeito. Vamos ver se contou aqui. Ô, caramba. E as cartas. Beleza, contou. Falta fazer eliminação de mais um, né? Então vamos voltar pra base, que a gente já fez aqui o que podia fazer. Vambora. Não sabe onde guardar o seu saco, obtém um cofre espaçoso elegante que também pode fazer parte da decoração do seu castelo. Não? Quis habilidade de presente. Mas é uma boa opção, beleza, galera? Ó, tem alguns aqui, mas esse da base eu não vou fazer eliminação, não. Não, vamos fazer esses eliminação desses que estão aqui na base. Beleza? Vamos fazer aqui mesmo, ó, pra ver se conta. Vamos ver se conta. 4. Subiu, maluco. Quero nem o servo correndo aqui pela minha base, não. Beleza? E concluído. Certo? Vamos entrar aqui, porque às vezes pode aparecer inimigo aqui na nossa base, né? Deixa eu ver. Ó, então concluído. Prepare a carne frita. Vamos ver aqui. Vamos colocar mais carne, então. Perfeito. Cara, por enquanto, vamos utilizar desse recurso aqui. Perfeito. Coloca mais carne aí. Divide. Vai mais madeira. Vamos guardar essas coisas aqui, beleza? Já deixei tudo mais meio que organizado. Pera aí, isso aqui vai pra cá, perfeito. Eu vou utilizar, esse aqui é de level 2. Botas de couro. Velocidade de corrida. Vamos colocar essas coisas pra cá. Fazer uma ordem aqui nos baús, tá? Os baús são bem pequenininhos, então tem que saber aproveitar. Deixa eu levar umas ataduras, mano. 6 ataduras, tá muito bom, perfeito. Aqui também eu vou deixar tudo, ó. A gente já conseguiu guardar. Isso aqui a gente pode colocar lá pra, não, pra liberar espaço, ó. Tem mais dele aqui, né, ó. Então deixa tudo aqui, perfeito. Boa. Couro também, consegui. Era pra eu ter trazido os outros couros que tinha lá, né, mas... A vida é assim. Perfeito. Essas coisas que eu tô aqui... Vamos lá na masmorra agora. Vamos ver se dá pra gente fazer eliminação de alguns inimigos que tem por lá. Vou fazer o seguinte, deixa eu craftar um desse daqui. Perfeito, fundição, acho que a gente já tem os materiais necessários para estar produzindo. O poço, não sei se a gente tem. Isso daqui também a gente vai precisar de madeira. Mas tem tudo aqui comigo, beleza? Vamos fazer o seguinte, deixa eu equipar aqui. Cadê a atadura? Oxe, eu coloquei a atadura de volta, foi? Ó, vou usar uma, vou dividir e levar o resto, tá ok? Vamos pegar isso daqui. De comida mesmo, não tem nada. Vamos colocar pra cá a cura. Perfeito. Isso daqui também. E eu preciso de comida, mano. Deixa eu ver se tem alguma aqui próxima pra gente poder estar fazendo eliminação lá. Sendo que é só visitar, né? É só visitar o local. Mas vamos aproveitar que tá cá alho poró. Beleza, boa. Agora vamos lá na masmorra dos renegados, ver o que a gente encontra por lá, hein, galera. Coisa boa. Certo? E aonde que tá ela aqui? Cadê? Não, aqui ó, é básico. O negócio aqui, ó. A masmorra. Masmorra dos renegados. 33 de energia pra gente poder tá indo, beleza? Tá, pega, mano. O local aqui eu nem vi se ele... Não, eu sei que ele é perigoso. Mas eu nem vi ali quantas caveiras. Destino está de noite. Mas, rapaz, a barata aqui é sinistra, hein? Vamos lá, simbora. Ó, chegamos aqui, todos os objetivos alcançados. Então, conseguimos aí, já visitamos, era só isso. Só que vamos aproveitar que tá aqui e vamos farmar um pouco, né, cara? Vamos pegar essas coisas aqui pra não voltar pra base sem nada, né? Ó, já tem um baúzinho ali também pra gente poder tá pegando, mas o quê? Oxe, vou pegar tudo isso aqui, mano. Três histórias de pinho. Cara, e parece que não tem nenhum inimigo ali. Vamos fazer a eliminação dele?
É que tem. A gente tem aqui a parte de cima do local, né? Leproso, será que alguém mais vai vir a gente, cara? Vou tentar a sorte. Bate nele, se não vir mais. Vem, vem, vem. Isso, boa. Deu certo. Fazer a eliminação toda aqui dele, ó. Novo nível. Vamos pegar isso daqui. E vamos vasculhar esse local todo aqui, beleza? Oh, mano, coisa boa, hein? Perfeito, já conseguimos algumas coisas aqui iniciais. Agora vamos dar uma farmada aqui neste local aqui pra pegar as coisas. Sendo que dá pra gente vir aqui depois pegar, né? Mas vamos aproveitar a viagem. Que energia aqui é difícil, né? Caraca, que local bonito, velho. Pera aí, pera aí. Não chama atenção não, mano. Vamos tentar ir na maciota aqui pra fazer a eliminação de mais um. Ó, leproso. É tudo leproso, suave. Bate nele e corre, ó. Eita, pega. Só. Basta correr. Tá, beleza. Já foi, fi. Subiu. Ó, já tem mais dois baús aqui. Vamos vasculhar. Vasculha, vasculha. Vou tentar fazer a eliminação de todos esses inimigos que tem aqui, né? É, garoto. Vamos lá, mais uma carta que a gente obteve. Foliante, perfeito. Vamos abrir mais um aqui, ó. Mano, muito bom, mano. Não tem nenhum inimigo aqui pra gente poder estar enfrentando, ó. Ei, gata, já conseguimos aqui. Coisa boa demais, mano. Vou já colocar pra cá. Perfeito, já foi. Mano, eu vou equipar essas roupas aqui pra liberar o meu inventário. Beleza. Mas eu não quero usar essas roupas aqui, não. Vou deixar elas guardadas lá na base. E, mano, quebrou. Perfeito. Vamos utilizar todas as ferramentas aqui. Vai lá, automático. Quebrar essas ferramentas, que já libera espaço também. Pera aí que eu vou dar mais uma pancada nesse daqui. É o leproso. Beleza. Bate, corre. Não dá tempo. Bate, corre. Ih, rapaz, acertou. Já era. Foi. Foi-se embora. Caraca, liberou bastante espaço aqui pra nós, mano. Mano, muito legal aqui esse local, viu? Gostei. Boa. Olha, mano. Levar. Será que eu tô com calça? Não. Já vai liberar espaço, então, pra nós. Depois a gente pode voltar aqui e farmar esse restante do local, tá? Não tem problema, não. Vou pegar aqui essas coisas aqui, automático. Vamos fazer a eliminação desses inimigos que dá pra gente fazer aqui por enquanto. Que aí quando a gente voltar aqui, já pelo menos... Já tem meio caminho andado, né? Ó, pronto, já era. Pancada nele. Ah, mano, tem que bater e sair um pouco e correr pra trás, tá? O que que é isso aqui? São leprosos? Ó, a entrada ali, ó. Leproso. Deixa eu chamar ele na... Vem, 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 vem. Isso, vem. Ai, caramba, chamei mais um. Não era pra ter feito isso, não. Ó, bate, corre. Há mais alguém por aqui. Toma. Toma. Caramba, eu tô estragando minha roupa, galera. Oh, mais um pergaminho. Boa, vamos... Só arranjando esses pergaminhos aí, depois a gente vê como é que faz. Eu não vou nem entrar, tá? Eu acho que vai precisar de uma chave também pra poder estar entrando. Leproso, deixa eu chamar esse daqui na chincha, vem cá. Bate e corre, tá? Porque ele tem uma espécie de de uma lerdeza. Deixa eu tirar essa roupa aqui, cara, pra ela não estragar, mano. Pelo menos o que eu puder aqui tirar. Ah, daí um já veio também, vem cá. Torne-se um de nós. Tá me tirando, maluco? Essa coisa feia aí. Pronto. Já atrai outro também. Vem cá. Pancada nele. Mano, muito facinho aqui, beleza, galera? Pensei que ia ser mais pancada. Primeira vez que eu venho, tá? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos chamar esse daqui também, que tem outro lá atrás, ó. Já era, fiz. Ai, caramba, não era pra ele ter me visto. Era pra eu ter chegado na. Mas tá bom. Opa. Beleza, agora sim liberamos o local tudo. Deixa eu colocar isso daqui. Certo. Oh, coisa boa. Vamos vasculhar todos esses locais aqui pra gente poder estar levando itens pra nossa base. É, que é isso aqui? Fragmentos de alma. Opa, peguei. Mano, eu só não sei se eu vou conseguir levar tudo isso aqui não, mano. Não sei se some, né? Pera aí, vamos colocar essa boteninha. Ô, garoto! Coisa que tá começando a ficar boa. Vamos vasculhar todo esse local aqui, pegar todas essas caixas.
Mano, consegui. Olha, esse daqui é o Infusão de São Pedro. Conseguimos um item raro aqui, viu? Deixa eu. Mano, eu vou ter que deixar essas coisas aqui. E depois a gente volta e pega, mano. Porque. Ó, madeira. É, depois a gente volta e pega. Isso aqui eu não sei. Ampuleta, uma curiosidade estrangeira trazida do Oriente. Não sei pra que serve. Beleza? Por enquanto, eu vou estar utilizando esses recursos aqui. Depois a gente volta e pega aqui os que ficaram, tá? Não tem problema não. Vamos colocar no automático aqui pra gente farmar o que der. E bom que libera um pouco mais de espaço, né, ó. Essa picareta aqui já ela tá quebrando. Eu acho que eu já liberei um espaço aqui a mais, ó. Vamos dar uma olhada? Não, não liberei não. O que que é isso aqui, pra falar a verdade? Ah, é um escudo. Deixa eu ver se dá pra colocar alguma dessas coisas. Não, não dá. Ali o elixir. Eu pensei que aqui, aqui é o quê, essa parte aqui, mano? Não dá pra colocar nada nela. Pronto, você precisa de uma ferramenta. Conseguimos todos os recursos aqui necessários. E pra gente poder entrar, ó. Deixa eu ver. É dificuldade normal. Você está disponível para todos os exilados. Só que para abrir esta porta, preciso ter a chave da masmorra dos renegados. A gente ainda não tem, beleza? A chave aí, ou pelo menos eu ainda não encontrei. Certo? Por enquanto vai ser isso. Vamos voltar lá pra base pra gente concluir aqui as missões. E gastou praticamente a energia toda, ó, fazendo esses locais. A gente foi na mata no Mata de Pinheiros. Visitamos aqui o local. Pode ver que não tem tempo para resetar ali. Então a gente vai poder estar recolhendo o restante dos itens que ficaram lá depois. Senão não ficou nada, né? Mas a árvore, essas coisas, depois a gente recolhe também. Sucesso! Chegamos aqui na base. Vamos guardar as coisas. Eu já vou começar, tipo, pensando em farmar e evoluir já essa base aqui, crescer ela um pouco, né? Caraca, vai demorar pra entendeu, pra fazer essa carninha aqui. Mas não tem problema, a gente já cumpriu os objetivos. Só falta esta carne, tá? Ó, completar missão. Caçador. E agora é só esperar as carnes ali fazer. A gente já craftou ela tudo mais, né? Então, galera, eu vou finalizar a gameplay por aqui. A gente conseguiu cumprir vários objetivos aqui hoje, tá bom? Se você gostou aí, mano, deixa o seu likezão aí pra fortalecer o conteúdo do canal. Tá bom? E se você gosta mesmo do jogo aí, mano, deixe seu comentário aí sobre, compartilhe com um amigo para poder chegar esse conteúdo a mais pessoas, tá bom? Então eu espero que você tenha gostado. Um grande abraço e fui!